idealizada pelo professor Gercy Soares Alves, da Farmacotécnica, no ano de 1958, a farmácia escola da UFSM foi criada para oferecer um local de estágio para os alunos do curso da farmácia. Os alunos vêm aqui, então, para fazer o estágio curricular do sétimo semestre e também o estágio complementar de graduação do curso. Basta eles terem interesse em virem aqui e se inscreverem. Durante o estágio, os alunos realizam diversas atividades e também aplicam os conhecimentos aprendidos em algumas disciplinas. Os alunos dispensam os medicamentos industrializados, correlatos, perfumaria, a preço de custo, e também os produtos manipulados, cosméticos e medicamentos, que eles, inclusive, manipulam lá na parte da manipulação, né, para os funcionários, alunos, professores, pessoas que vão consultar no USM e internados, as pessoas que estão internadas no USM também. A farmácia escola também conta com um laboratório de manipulação, onde são produzidos diversos tipos de medicamentos e cosméticos, todos desenvolvidos de acordo com as necessidades do público. A farmácia escola, ela produz vários medicamentos, né? Todos os medicamentos tópicos, entre eles os oficinais, os magistrais e os cosméticos. Nós temos todas as formulações, são desenvolvidas especificamente para cada paciente. Então, existem pacientes que têm alergia, então nós produzimos sem corante, sem conservante, né? Então, todas as formulações são atendidas individualmente para cada paciente. Outros projetos que a gente tem é com a Odonto, o setor de odontologia, e também nós desenvolvemos projetos de controle de qualidade. Então, todas as matérias-primas que chegam na farmácia, elas são rigorosamente testadas, passam por um controle de qualidade para depois serem colocadas, então, para manipulação. Então, os alunos estão envolvidos em todos esses processos, né, de desenvolvimento tanto de produtos como do controle de qualidade. Outro trabalho bastante interessante que é desenvolvido na farmacoescola é com os pacientes da radioterapia. Esses pacientes são pacientes especiais, né, que têm todo um cuidado. Então, nós também trabalhamos desenvolvendo formulações específicas, né? Normalmente, os pacientes podem sofrer algum tipo de queimadura, algum tipo de irritação. Então, nós também produzimos medicamentos especialmente para eles. É em estágios como os desenvolvidos aqui na farmácia escola que os acadêmicos do curso de farmácia têm a possibilidade de realizar diversas tarefas, como a manipulação e o atendimento ao público. O que está sendo válido, o que está aprendendo aqui nesse estágio? Bom, começa a ter contato com as propriedades dos fármacos, né? Como eu estou no início do semestre, então, e também a parte de atendimento, eu acho, para o público, que é o fundamental, o carinho, a atenção que é preciso dar, até porque nós temos muitos pacientes do USM que fazem radioterapia e vem atrás o creme de camomila, né? Então, é essas pessoas que a gente tem que dar ainda um carinho, uma atenção bem maior. Bom, e para ti, Mayara, o que está sendo mais interessante em estagiar aqui? Bom, está sendo muito interessante no aspecto do contato com, principalmente, os pacientes do USM, como a Mariana tinha mencionado. Também está sendo muito proveitoso pelo fato de que eu estou conhecendo muito as indicações, interações, contraindicações de todos os medicamentos, conhecendo o que é medicamento referência, o que é medicamento genérico. Como eu também fiz o estágio na parte da manipulação da farmácia escola, eu pude entender um pouco mais sobre como são feitos os manipulados que estão aqui. A farmácia escola, ela é um campo de estágio muito importante para os acadêmicos do curso de farmácia, tá? Aqui no nosso setor, eles podem ver o funcionamento real de uma farmácia de manipulação. Nós trabalhamos dentro das exigências da RDC 67 de 2007, ou seja, aqui eles vão observar como funciona uma farmácia de manipulação dentro dos critérios estabelecidos pelas normas técnicas da Anvisa. Tá? Então, essa é uma característica bem importante. Para a comunidade universitária, a grande vantagem são os preços acessíveis, né, porque como a gente visa o ensino, não temos aquele objetivo do lucro, então a gente consegue fornecer os medicamentos, os produtos manipulados, por um preço bem acessível. A farmácia escola funciona de segunda a sexta-feira, das 8 ao meio-dia e da 1h30 às 4h30 da tarde.